Vamos começar então a nossa aula de hoje, 61. Bom dia a todos vocês novamente, espero que vocês estejam bem. Nós vamos começar fazendo a correção dos exercícios de semana passada, que eu deixei para vocês fazerem em casa. Foram as páginas 356 e a 357, tá bom? Você que chegou agora, abrindo o livro módulo 3, páginas 356 e 357. Lá na página 356, galera, nós temos aí no número 1 uma foto, paisagem de parte da cidade do Rio de Janeiro. Na letra A, quais elementos mais se destacam nessa paisagem? Tá bom, Ju? Ela pediu para esperar um pouquinho para pegar o livro. Galera que ainda não pegou o livro, que chegou agora, por favor, aproveite e pegue. Módulo 3, página 356. Podemos? Sim. Ju? Ju, tá por aí? Conseguiu pegar o livro? Salvou o livro? Galera, nessa letra A, quais elementos mais se destacam nessa paisagem? Casas de prédios. Casas. Prédios. Prédios. Exatamente. Diferentes tipos de moradias, né? Ao mesmo tempo que nós temos casas mais simples, né? De uma área possivelmente mais carente, que são essas casas. Nós temos prédios ao fundo, né? Isso aí. Na letra B, para atender a qual necessidade, principalmente, as pessoas fizeram essas transformações no espaço geográfico mostrado na foto? Qual foi a finalidade dessa transformação? Moradias para as pessoas. Isso aí. Construir moradias para as pessoas, exatamente. Então, a letra B, certinho. Juliana, conseguiu pegar seu livro, meu amor? Ih, gente, será que a Juliana aconteceu alguma coisa? Número 2. Pegar o livro, aí eu não consigo responder. Número 2. Que transformação observada na fotografia. Peraí. Que transformação observada na fotografia abaixo mostra a formação de um novo espaço geográfico? Desculpa, repete a pergunta. Que transformação observada na foto abaixo mostra a formação de um novo espaço geográfico? Número 2. Essa foto representa o quê? Desmatamento de uma parte da floresta. O desmatamento, né, de parte de uma floresta. E aí, esse espaço que era natural já passou por uma transformação, uma modificação. Já não é mais totalmente natural, né? O ser humano que promoveu o desmatamento ali, provavelmente para substituir por alguma atividade, né? Ou agricultura, ou pecuária. E aí transformará, acabará finalizando essa transformação do espaço em espaço geográfico. Então, nessa número 2 aqui, vocês vão colocar que transformação observada? O desmatamento. Pode colocar aí. O desmatamento. Alguma dúvida aqui no número 1 ou 2? Não. Agora, na página 357, nós vamos completar as frases com as palavras, tá? E aí eu vou ler e vocês vão complementar para mim as frases. A primeira frase, as compreendem tudo o que podemos observar,
mas também utilizamos outros sentidos do nosso corpo para percebê-la, como tato, olfato e a audição. Mais o Visual. quê? Acho que Oi? não. Não ouvi, Paulo Vitor. Mais o Eu quê? tinha falado visual, mas está errado. Eu Ah, tô visual. quem fez essa? Você fez, Matheus? Você colocou o quê? Não, não, essa. Breno? Breno Lima, você fez essa? Não. Professora, não é visão, não? Não. Não, porque se fosse visão, tava ali e ia ficar visão. As. O que que nós podemos observar? É tudo que nós podemos observar. É lugar, As espaço natural, as paisagens. É tudo aquilo que os nossos sentidos eles conseguem captar de um lugar. Então, essa primeira frase, as paisagens. No quadradinho vermelho, os elementos Natura. naturais. naturais e os elementos Cultural. culturais podem ser observados nas paisagens dos lugares. Isso aí. Agora, o quadradinho azul. Os elementos das paisagens podem ser reconhecidos por meio da observação e da delimitação dos. Quero ver quem vai acertar isso. Espaço. Não. Os elementos das paisagens podem ser reconhecidos por meio da observação e da delimitação dos planos das paisagens. Lembra que na semana passada nós fizemos na aula alguns exercícios onde a gente tinha umas fotografias e que a gente precisava delimitar A verdade. os planos? Então, através da delimitação desses planos das paisagens, a gente consegue identificar os elementos que fazem parte dela. Então, essa frase aí, delimitação dos planos. Agora, o quadradinho com as pontinhas amarelas. O ser humano utilizando diferentes. Transforma o espaço geográfico, alterando o curso dos rios, aumentando a produtividade. Formas. Técnicas. Tá? Aí a palavra que mais fica certinho, né, combinando aí, dando sentido à frase, seriam as técnicas. As diferentes técnicas que os seres humanos usam para modificar o espaço através do trabalho, né? Agora o quadradinho verde, o do ser humano, vem intensificando rapidamente as mudanças das paisagens para atender às suas necessidades. Desmatamento. Não, não é só o desmatamento que provoca mudança aí no espaço, não. Erosão. Desde quando isso surgiu no mundo, o ser humano começou a alterar o meio em que ele vivia de maneira muito intensa. Terremoto? Não. Terremoto, você não, coitado, ele não Ah, tem. tinha terremoto, teve terremoto também. Terremoto, Matheus, é natural, é uma causa natural. O ser humano, ele não interfere. Não tem como ele produzir isso aí, né? O trabalho, gente. Antes de ter o trabalho, né, o ser humano ele não fazia quase nenhuma interferência no meio em que ele vivia, porque ele só coletava, vivia de atividades muito simples, ele só retirava da natureza o que ele precisava para o próprio consumo. Quando que isso começou a mudar? Quando que essa logística começou a mudar? Quando surge o trabalho, quando o ser humano ele percebe que ele pode plantar os alimentos para se alimentar, mas ele também pode lucrar com a venda desses alimentos. E aí, as transformações na natureza foram muito mais decorrentes e recorrentes, tá bom? Então, com o surgimento do trabalho. Oi, Matheus, falou alguma coisa?
Sim, só. Ao lado, então, agora no último quadradinho, chamamos todo o espaço formado pela interação dos seres humanos com a natureza. Paisagem? Não, a relação ao espaço que sofreu alterações humanas, ele é conhecido como o quê? Falamos disso na semana passada. Cultura? Espaço geográfico. O espaço geográfico é aquele espaço que sofreu intervenções humanas. Na semana passada, nós falamos sobre algumas categorias de análise da geografia. Vimos que a geografia, ela é uma ciência resultante da análise da interação do ser humano com o meio em que ele vive, com a natureza. E nós vimos que o ser humano promove, né, desde que o mundo é mundo, desde que surgiu o trabalho no planeta, o ser humano ele transforma esse espaço, adequando às suas necessidades para melhorar a sua qualidade de vida, certo? Hoje eu vou fazer um. Tô vendo que vocês já esqueceram tudo que a gente viu na semana passada. Todo não, eu tô aqui É. anotando. Vou fazer um sim para relembrar todo o assunto. E aí, nós aprendemos que lugar é um conceito importante para a geografia e é um espaço onde nós estabelecemos um vínculo, onde a gente cria uma identidade. Então, existem vários tipos de lugar onde nós fazemos isso: Você nossa gosta casa, nossa disso? escola, nossa rua, enfim, uma infinidade de lugares, tá? Vimos também que existe, em todos os lugares, em todos os espaços, existem paisagens. Só que para a geografia, a paisagem ela é uma parte de um lugar. É tudo aquilo que os nossos sentidos eles conseguem captar. Visão, audição, o tato, né, o olfato, tudo aquilo que a gente consegue perceber e sentir através dos nossos sentidos é uma paisagem. É diferente do lugar, que é um espaço, que é um todo. Paisagem seria apenas uma parte daquele lugar. E vimos também o conceito de espaço natural e espaço geográfico. Espaço natural é aquele espaço que não sofreu intervenções humanas. O ser humano ele ainda não modificou e ele preserva os seus elementos naturais. Tipo a Espaço floresta de. amazônica. Sim, área de mata mais fechada, né? E o espaço geográfico seria aquele espaço onde o ser humano promoveu intervenções, né? Então, hoje em dia, no planeta, a maior parte dos espaços que existem são geográficos, porque o ser humano já promoveu alguma modificação nele. Lembrando que, quando falamos lá de paisagens, estas paisagens elas podem se dividir de duas maneiras. Ela pode ser uma paisagem natural, onde você tem o predomínio de elementos naturais, mas você também pode ter uma paisagem cultural, onde você tem o predomínio de elementos culturais, ou seja, de coisas que foram construídas pelo ser humano. Isso tudo nós vimos na semana passada, tá? Alguma dúvida? Continuando com o livro de vocês, vamos para a página 358 e 359. Eu gostaria de que vocês olhassem, observassem essa paisagem daqui da abertura do capítulo de vocês, paisagem belíssima. Hoje nós vamos continuar a falar sobre o espaço, sobre as paisagens, sobre a sociedade. Hoje nós vamos falar um pouquinho como os aspectos naturais, eles se relacionam, eles estabelecem um vínculo onde um depende do outro para acontecer. E nós vamos falar também como o ser humano ele promove essa interação, como ele participa dessa interação, promovendo então as modificações nas mais diversas paisagens. Olhem bem essa foto aqui de vocês. O que que vocês podem me falar, observando essas duas imagens, né? Quais são os elementos naturais que vocês podem observar dessa paisagem aqui? As montanhas. As Montanhas, montanhas, que mais? árvores, Árvores.
As árvores. Vegetação. Um rio. Rios, vegetação, o que mais? Uma casinha bem ali. O quê? Casa? Casa é elemento natural? Não. Ah, elemento natural. Ah, tá. É um elemento cultural. Exatamente. Então, quais são os elementos culturais que nós podemos perceber aqui nessa paisagem? As casas. Ponte. Ponte. As pontes. O que mais? É... Tem uma aqui que está na nossa cara e ninguém ainda sacou, reparou nela. Vegetação? As plantações. As plantações, né? Ser humano. Todos esses quadradinhos aqui que vocês estão vendo, assim, pequenos, em porções menores, são plantações que foram realizadas pelo ser humano. Apesar de parecerem elementos naturais, não foi parar ali sozinho, foi o ser humano que colocou, né, e que está cultivando. Então, trata-se de um elemento cultural também. Então, olha só. Em uma pequena paisagem, a gente vai encontrar uma infinidade de elementos diferentes e estes elementos, eles se relacionam, tá certo? Formando, então, e compondo uma paisagem qualquer. E isso acontece pelo mundo todo. A gente vai perceber que o relevo, olha aí nessa imagem que nós temos aqui, vai interferir no tipo de vegetação do lugar. É, o clima, por sua vez, também vai interferir no tipo de relevo e no tipo de vegetação. Ou seja, os aspectos naturais, de um modo geral, eles estabelecerão um vínculo, eles estarão interrelacionados, tá certo? Eu não posso querer ter, em uma área de grandes altitudes, uma vegetação tão densa, tão frondosa como a floresta amazônica, por exemplo. Até porque o clima, né, de montanha é totalmente diferente do tipo do clima onde ocorre a vegetação aí da floresta amazônica. Então, a gente tem que perceber que o mundo todo, o planeta, neste planeta, os elementos naturais, eles estão correlacionados. Eu não posso querer ter uma vegetação de floresta de coníferas, por exemplo, num lugar de clima desértico, como no Saara. Clima muito seco, não vai ter esse tipo de vegetação. Então, a gente tem que entender que todos esses elementos naturais, eles estão relacionadinhos. Só para a gente ter uma noção, deixa eu compartilhar aqui a minha tela com vocês, só para a gente ver. Galera, antes de eu compartilhar minha tela, eu pedi para a tio Gilbert colocar, disponibilizar lá na plataforma um resumo para vocês dessa primeira parte do capítulo. Então, por favor, se você não entrou na plataforma, entre lá para poder pegar o resumo, tá certo? Matéria da nossa avaliação. Começando, então, a falar que eu estava... Já colocaram a data da avaliação. Mas já estamos nos preparando, né? Então, vamos analisar todas as interações entre os aspectos naturais que nós temos dentro do nosso planeta, né? Esse planeta aí que apresenta e que possui todos os recursos que nós necessitamos para a nossa sobrevivência. Então, ele é de suma importância. Infelizmente, nós, seres humanos, não estamos sabendo cuidar desse planeta, né? Depois que o ser humano desenvolveu o trabalho, a rapidez com que o ser humano ele vem destruindo, se apoderando dos recursos naturais que este planeta oferece, é de maneira absurda, né? Então, a degradação do meio ambiente que vem ocorrendo ao longo dos últimos séculos, principalmente depois do século XVIII, depois que nós tivemos o desenvolvimento industrial, com a Revolução Industrial, esse processo ele se intensificou demais. Na atualidade, já é mais recorrente, mais crescente, a preocupação dos países em preservação deste planeta, preservação
do meio ambiente. Até porque não adianta só a gente explorar, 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 sem saber o que vai ser do futuro. Existem recursos naturais que não são renováveis, ou seja, uma vez esgotado, nós, seres humanos, não iremos reaver, porque a natureza ela não tem, ela não vai produzir novamente num tempo hábil de que nós possamos consumi-lo. Né? Demora-se milhões e milhões de anos para ser refeito. Então, é não renovável, porque a gente não vai conseguir usufruir novamente desses recursos. E se nós continuarmos utilizando tudo isso dessa maneira como nós estamos, o que vai ser das próximas gerações? Será que eles conseguirão utilizar esses recursos? Será que eles terão alimentos? Será que eles terão não. água potável? Não, do jeito que está indo, não. Pois é. É só a gente olhar ao nosso redor, nos grandes centros urbanos. Não há no Brasil nenhuma grande cidade que tenha um rio limpo no meio da sua cidade. Tem? Nos grandes centros urbanos. Eu não estou falando em áreas de interior, áreas rurais, porque nessas áreas rurais você ainda encontra rios mais limpos. Isso aí a gente não, encontra. Não tem. Mas nos grandes centros urbanos, os rios eles estão mortos, são valões, né? Perto de nós, o que mais nós, aqui pelo nosso bairro, aqui pelo Gradinho, o que mais tem são os rios poluídos. Então, nós precisamos repensar essa relação do ser humano com a natureza. Quando eu coloco homem, é ser humano, tá, gente? Homem, mulher, criança, idoso, todo mundo. Todos nós precisamos repensar essa relação que nós estabelecemos com o meio em que nós vivemos, né? Muitas vezes, né, a natureza, nós degradamos, nós fazemos coisas ruins, poluímos, destruímos, uma hora a conta chega. Uma hora essa conta chega, né? Uma hora a natureza, ela cobra, ela devolve aquilo que ela está recebendo, né? Então, olha só, como eu falei com vocês, os elementos da natureza, eles se relacionam entre si. Né? Eles são linkados. A gente não precisa ficar gravando preocupado qual é o tipo de clima que acontece num lugar, no país tal, na região X, qual é o tipo de vegetação. Se a gente perceber e entender que é uma relação entre eles, fica muito mais fácil. A gente aprende e não esquece mais. Então, o relevo ele vai interferir no clima da região, que por sua vez vai interferir no tipo de vegetação, que também vai interferir na hidrografia. Nos lugares onde nós temos um relevo montanhoso, quando há rios, esses rios, por conta do próprio relevo, olha só, eles vão ser mais encaixoeirados. Eles não terão suas águas serenas, obviamente, pelo próprio relevo, né? Nas áreas de planície, nas áreas mais planas, esses rios não terão essas quedas d'água, essas correntezas muito grandes, serão rios mais serenos, porque são áreas planas a se percorrerem. Então, a água, ela percorre um trajeto mais sereno. Tipo de vegetação de uma área de grande altitude vai ser diferente de uma área mais plana, mais próxima ao nível do mar. Então, tudo isso recebe também a influência do tipo de clima, né, que vai alterando. Antes da gente falar das correntes marítimas, olhem aí no livro de vocês, na página 361. A gente vai falar um pouquinho sobre como a altitude, como o relevo, ele vai interferir no tipo de vegetação. Olhem bem essa imagem que nós temos aqui de um relevo e as diferenças de tipos de vegetações que nós temos à medida em que a gente vai subindo aí as grandes elevações. No sopé, no nível do mar, nós temos aqui, olha só, um tipo de vegetação diferente, que é utilizado aqui, até nesse caso aqui, gente, esse desenho, deixa eu só explicar para vocês o porquê também que está com esse desenho. É uma representação da Cordilheira do Himalaia. Cordilheira do Himalaia, ela fica no continente asiático, mais precisamente em 5 países, Índia, Nepal, Butão, Paquistão e a China. Essa cordilheira, ela foi formada numa era geológica mais recente. Ela foi formada pelo choque do subcontinente indiano com a placa euroasiática.
quando essas duas placas aí se chocaram, promoveram, então, o soerguimento deste relevo montanhoso. Esta cordilheira ainda está em crescimento. Estas placas, elas ainda estão se chocando, se encontrando, e ela ainda está em franca expansão, em franco crescimento. Então, ali, nós temos o ponto mais elevado do planeta, que é o Monte Everest, com 8.848 metros de altitude, tá certo? Então, é muita altitude. E aí... Hã? O seu áudio para mim falou, o meu... Falhou? Professor? Oi? Eu tenho uma dúvida. Alguém estão já... me ouvindo agora? Sim. Tá. Então, sim. Deixa eu só repetir, porque ele não ouviu. Eu estava falando aqui, Paulo Vitor, sobre a formação da Cordilheira do Himalaia. Esse desenho que está aqui no livro de vocês é uma representação dessa cordilheira, tá? Então, essa cordilheira ela foi formada pelo choque de duas placas, subcontinente indiano com a placa euroasiática. A Índia, que hoje faz parte do continente asiático, no passado geológico, não fazia parte, tá? Ela se juntou há cerca de 10 a 20 milhões de anos atrás. Quando se juntou com o continente asiático, houve o choque, óbvio, né? E houve um movimento que a gente chama de convergente, quando as placas se chocam umas com as outras, gerando, então, o soerguimento da cordilheira do Himalaia, tá? Na cordilheira do Himalaia, nós temos, então, o Monte Everest, que é o ponto mais elevado do mundo. E aí, os tipos de vegetações que nós teremos nesta cordilheira, que apresenta, em média, elevadas altitudes, em torno de 6 mil metros de altitude, né? Vai mudar de acordo conforme a gente vai subindo, então, essa cordilheira. O que acontece com a temperatura à medida em que a gente vai subindo a um relevo montanhoso? Ela aumenta ou diminui? Diminui, porque quanto mais alto, mais frio. Exatamente. Então, a gente já sabe, a gente já estudou o clima, a gente já viu como que esses fatores eles alteram, e a gente já viu que à medida em que a gente sobe aí as grandes elevações, a temperatura desse lugar vai diminuindo, né? Assim ocorre também com a cordilheira do Himalaia. Então, olha só, aqui embaixo, gente, vocês estão vendo a vegetação, ela está de uma maneira diferente, parece que está em uns degraus, né? O que, que é isso, gente? Nessa parte aqui do terreno, ao nível do mar, as pessoas, elas plantam, elas fazem alguns cultivos, tá certo? Então, aqui, geralmente, na Ásia, nós temos destaque para o cultivo de arroz, que é muito consumido por eles. Então, no sopé, aqui nessa base dessa montanha, eles cultivam o arroz. Logo acima, né, nós já vamos ter entre 1.000 metros, olha só, um tipo de vegetação diferente. A medida, ela é mais diversificada, tem diversos tipos de plantas diferentes. Quando a gente já vai subindo acima dos 2.000 metros, essa paisagem já muda, não muda? Nós já não vamos encontrar tanta diversidade de espécies de plantas. Por volta dos 2.000 metros, é um tipo de planta só. E entre 3 e 4 mil metros, apenas um único tipo de planta. Entre 3 e 4 mil metros, nós temos aqui as plantas, os pinheiros. Pinheiro de Natal, que o pessoal usa para confeccionar árvores de Natal. Não é à toa que eles são típicos dessas regiões mais frias, onde a temperatura ela é mais baixa. Os pinheiros, eles têm um formato aí, ó, de um cone. Então, a floresta de pinheiros, elas também são conhecidas como coníferas, porque vem desse formato de cone que essas plantas elas possuem. E a natureza ela é tão sábia, que as folhas dos pinheiros são diferentes das folhas das florestas tropicais. Elas são vazadas, elas têm um formato assim, ó, de agulha, são fininhas. Para que isso? Para que elas, ao receberem a neve, né, no período do inverno rigoroso ao qual elas ficam expostas, para que não haja o acúmulo de neve nas suas folhas. Até porque, se ficar com um acúmulo muito grande de neve, as folhas vão se queimar, né? E aí a natureza encontra um meio, ó, de sobreviver
as suas condições climáticas. Acima desses 4 mil metros, essa vegetação ela vai sumindo. Por quê? Até chegar lá no topo, onde você tem neve, né? Então, a temperatura é muito baixa. Então, a gente já viu que o relevo ele vai interferir no clima, que, por sua vez, vai interferir no... Oi, Paulo Vitor. Tem várias diversidades de vegetação. Oi, Paulo Vitor. Tem várias diversidades de... Como se fala? De árvores. Tem um monte de mudança de clima. Sim. Então, a gente vai perceber que o relevo ele vai ser influenciado pelo clima e a vegetação vai ser influenciada pelo tipo de clima e pelo relevo. Então, todos eles estão juntos e misturados para compor a paisagem de algum lugar, tá? Professora, meu vizinho tem pinheiro. Seu vizinho o quê? Tem uma árvore, tipo aquelas árvores de árvore de Natal. Aham. Meu vizinho tem, não sei nem como sobrevive, mas tem. Pois é, porque uma árvore... O meu, eu tinha um, tá, gente? Mas aqui em casa é complicado, o bichinho morreu. O quê? Tinha aqui num vaso que a gente comprou, toda feliz, toda boba, o bicho morreu. Não aguentou o calor daqui do meu quintal, não. E às vezes eu esquecia... Hã? Ele morreu sozinho? Hã? Ele morreu sozinho? Sim, é muito calor. Ah, rapaz. Sim, pelo calor... Sozinho, não é para molhar sempre. E muito calor no meu quintal, não tem cobertura. Eu acho que ele morreu por causa disso. Eu acho, né? Bom, aí nós vamos falar de uma outra coisa. Olha só, hein, que interessante. Todos esses meios, esses aspectos, eles se interrelacionam. E digo mais, esses aspectos aí, principalmente o clima de um lugar, atuando no relevo, atuando nas rochas, vão dar origem aos solos. O que é solo, gente? Local onde nós pisamos. Oi? Local onde nós pisamos. E plantamos. Local onde nós pisamos. O que mais? Plantamos. Hã? Lugar onde nós plantamos, o que mais? O que mais? Esforço físico. Gente, é um material que recobre a superfície terrestre, não é assim? Os solos, eles ficam por cima das rochas, não é assim? E existem uma infinidade de tipos de solos diferentes. Por quê? Como eles são formados? Os solos, eles são originados através das rochas que compõem aí a superfície terrestre. As rochas que são formadas, a gente já estudou, então, os tipos de rochas que existem. Quando elas chegam à superfície terrestre, elas ficam expostas aos agentes externos. Quais são os agentes externos que modelam o relevo mesmo, gente? As placas tectônicas. Não. Quais são os agentes externos por cima da superfície terrestre que atuam na modificação e modelação do relevo? Calor, umidade, vento. Tá escrito aí, gente, ó. A água da chuva, o vento, o calor. Então, assim, as rochas, quando chegam à superfície terrestre, elas ficam expostas a esses agentes externos. Os agentes internos, não. São aqueles do interior do nosso planeta. Quais são os agentes internos que podem provocar modificações no relevo terrestre? Não depende do ser humano, não depende de fator externo da superfície. São coisas que vêm lá do interior do nosso planeta. A erosão? Não, a erosão externa. A lava? O que vem? A lava, mas a lava ela vem através de quem? Da atividade vulcânica.
Sim, a atividade vulcânica. Não tem como o ser humano evitar um evento dessa magnitude, né? Então, a atividade vulcânica, mas também existe uma outra atividade aí que promove também modificação na superfície terrestre. Que outra atividade é essa? Que vem do interior do planeta Terra também. Terremoto? Os terremotos. Então, as atividades vulcânicas e as atividades tectônicas, né, os terremotos, são os agentes internos que modificam, tá? Mas os que promovem a formação do solo são os agentes externos, a ação da água, da chuva, a ação dos ventos, o calor ao longo do dia. Então, esses agentes externos atuando diariamente sobre as rochas, eles vão promover o intemperismo. Nós já estudamos isso quando nós falamos aí sobre o relevo. O intemperismo é aquele processo de desagregação, desintegração das rochas em pedaços menores. O intemperismo, ele vai preparar a rocha para sofrer a erosão, para ser desgastada, ok? Então, através do intemperismo, ele pode ser de três maneiras: físico, químico e biológico. Vocês lembram quais são os tipos de intemperismo? O intemperismo físico, ele é provocado pela ação do calor. O sol aquecendo as rochas ao longo do dia, elas incham, óbvio, gente, que é algo imperceptível aos nossos olhos, né? Elas também não vão inchar tanto ao ponto de que nós consigamos ver esse inchaço a olho nu. Não dá para ver, mas Centímetros, ao né? longo dos filhos. Oi? Assim, são milímetros, Ó. Milímetros é uma coisa muito pouquinha. Só que esse mesmo movimento de inchaço ao longo do dia, de retração ao final do dia, aos milhões e milhões de anos, acaba enfraquecendo essa rocha e ela vai se desagregar, vão soltar pedaços dela. Esses pedaços que soltaram dessa rocha vão continuar sendo expostos aos agentes erosivos. Eles vão continuar recebendo a água das chuvas, os ventos, e vão se dividindo em porções cada vez menores, até formar o nosso solo. É assim que acontece a formação dos solos. E essa grande quantidade que nós temos é em decorrência dos tipos de rochas matrizes que nós temos. Rocha matriz é aquela rocha que vai dar formação aquele solo, ok? Além do intemperismo físico, a gente tem o intemperismo químico, que é aquele provocado pela ação da água, da chuva que penetra nas rochas, que vai promover aí a quebra desses pedaços de rochas também. E teremos, por último, o intemperismo biológico. O biológico, ele tem a ver com restos de matéria orgânica, restos de plantas, raízes de plantas, restos de animais, de folhagens, que conseguem penetrar nessa rocha e vão provocar a sua quebra, tá? Tudo isso, todos esses tipos de intemperismo irão contribuir para a formação dos solos. Vamos na página 362 do livro. Vamos ali no terceiro parágrafo. Grifar o terceiro parágrafo. O solo é formado pela desintegração das rochas em um processo de milhares de anos que envolve a ação de outros elementos da natureza, como o calor do sol, a água das chuvas, os ventos, animais e plantas. O parágrafo todo. Aí, olha só, galera. Embaixo, nós temos um desenho que é uma representação de formação do solo. Vocês estão olhando aqui que embaixo desse solo tem uma vegetação, já é um solo maduro. Todo o terceiro parágrafo para grifar. Tá, obrigada. Todo ele. Vocês estão percebendo que nessa imagem, a parte de baixo é a camada onde nós temos a rocha matriz, a rocha que deu origem ao tipo de solo que nós temos aqui representado. No meio, né, nós temos alguns pedaços maiores das rochas. Esses pedaços são aqueles que foram sofrendo processo erosivo ao longo dos milhões de anos até
se transformarem numa camada muito fininha, se transformarem no solo que nós temos hoje em dia. A gente diz que um solo, ele é jovem, quando ele está no início do processo de formação. Quando a gente tem aqui, ó, somente a rocha matriz e esses pedaços mais grossos das rochas, esses pedaços maiores. E a gente diz que um solo, ele já é maduro, para não dizer velho, antigo, a gente fala maduro, para ficar mais bonitinho. Então, é um solo que já vai apresentar tipo de cobertura vegetal. Então, esse solo, ele já é muito antigo. Ele já foi formado durante muito, muito tempo. Ok? Alguma dúvida? Não. Então, vamos falar agora um pouquinho sobre a atuação das correntes marítimas na formação dos climas. Quando nós estudamos o clima, nós vimos que ele é a repetição, né, de estados de tempo. E para ele ocorrer, depende de alguns fatores climáticos. Correntes marítimas, elas são um desses fatores, tá? As correntes nada mais são do que como se fossem rios dentro dos oceanos, porque elas têm direções próprias, independente das marés que existem aqui dentro dos oceanos. Essas correntes podem ser quentes ou frias. Então, se for uma corrente fria que vai banhar, passar pelo litoral desse lugar, ela vai amenizar a temperatura. Se for uma corrente quente, ela vai trazer calor para essa região, certo? Então, assim, nós vamos ter, ao longo do litoral, a formação aí das temperaturas. Agora, uma coisa importante que a gente tem que falar aqui. A corrente marítima fria, por tornar a água do oceano mais fria, ocorre nessas áreas onde nós temos, então, as correntes marítimas frias, que estão aqui em azuis representadas no mapa, menor evaporação da água. Quando os raios solares incidem sobre os oceanos, eles acabam evaporando parte dessa água. Lembra do ciclo hidrológico que nós estudamos? Só que quando a água está muito gelada, ela não tem tanta evaporação da água assim. Aí, olha só que interessante. Todos os lugares onde nós temos a ocorrência de desertos, nós vamos ter a influência da corrente marítima fria. Por quê? Haverá menos evaporação. E aí, menor evaporação, não vai subir vapor de água. Então, vai resultar em pouquíssima chuva aqui no continente. Deserto do Saara, ele é formado pela atuação de uma corrente marítima fria, que aqui no caso é a corrente das Canárias, e também pela circulação dos ventos, porque a gente tem que entender que no mundo todo há uma grande circulação atmosférica. Aqui, ó, nesse deserto, a mesma coisa, a gente tem uma atuação de uma corrente marítima fria atuando, trazendo, então, pouca chuva para o continente. E assim as correntes contribuem para a formação do clima. Agora, além, aqui é só para a gente ter uma noção, né, dos tipos de climas que nós temos e a atuação das correntes marítimas. Agora, além da atuação das correntes marítimas, nós temos alguns fenômenos que acontecem e que vão alterar também os tipos de climas que ocorrem aí pelo mundo afora. O El Niño, vocês já ouviram falar nesse fenômeno? Não. Vira e mexe passa no jornal, né? É um fenômeno que ele provoca um aquecimento das águas do Oceano Pacífico. Ele é específico desta região do Oceano Pacífico. E aí, com o aquecimento dessa água... Oi? Seu som tá travando para mim. Vocês estão me ouvindo direitinho agora? Sim. Agora sim. Tá, de repente a sua internet, quando há oscilação da internet, aí falha mesmo. Tá. Bom, o El Niño, ele é um fenômeno que se resume, então, no aquecimento das águas do Oceano Pacífico. E aí ele vai provocar uma série de mudanças para essas áreas que até então apresentam águas mais frias, mais geladas. Gente, esse aquecimento fica assim, meio grau acima da temperatura que é naturalmente. Aí você pensa,
Poxa, professora, só meio grau acima da temperatura normal vai ocasionar tanta modificação assim no clima dos lugares? Vai, porque com esse meio grau acima, a partir desse meio grau acima, nós vamos ter regiões que não possuem chuvas, que terão chuvas intensas, que vão provocar alagamentos. Até no Brasil, esse El Niño, ele chega também a atuar. Então, áreas onde se recebem mais chuvas possuem tendência a ter mais alagamentos por conta dessas chuvas torrenciais, tá certo? Áreas onde tinham chuva e que passam a ser mais seca, ele promove uma mudança total, então, nos climas dos lugares. Olha só, vamos olhar no livro na página 364. Esse El Niño, quando ele atua, não é todos os anos que ele atua, não. Quando ele atua, né, lá nas águas do Oceano Pacífico, ele promove alterações até na circulação dos ventos que existem na atmosfera e também na atuação das massas de ar que atuam nesses lugares, tá? Então, ele promove mudanças drásticas. Vamos lá. Nós temos um desenho de uma representação do El Niño. Nesse primeiro desenho, nós temos um ano onde ele não atua. Então, os ventos sopram, olha só, na porção leste para o oeste. Quem pode ler esse primeiro parágrafo que está ao lado dessa foto aqui do El Niño, desse primeiro item? Eu. Então, vai, pode começar. Mas olha que o El Niño não atua, as águas superficiais da região equatorial do Oceano Pacífico são elevadas para as proximidades da Austrália por vento leste, que se deslocam de leste para oeste, ocasionando chuva nessa região. Desse modo, as águas mais frias e profundas na superfície, pelo chamado ressurgência, e banham a costa da América do Sul. Obrigada. Então, como é que acontece? No ano normal, onde a temperatura da água do Oceano Pacífico ela é mais gelada, os ventos, a atuação atmosférica atua normalmente. Então, os ventos vão de leste para oeste, então eles vão levando esses ventos para a Austrália, vão provocar as chuvas lá na Austrália, lá na Oceania, olha só como é que eles circulam e vão a longas distâncias. E aí, na área aqui da América do Sul, que é banhada pelo Oceano Pacífico, que é a costa oeste, ocorre um fenômeno no oceano. As águas mais profundas do Oceano Pacífico, elas sobem, chegam à superfície através dessa movimentação. E a água de lá de baixo, que não recebe luz solar, gente, é mais fria ainda do que aquela que está na superfície. Então, a água ela fica mais gelada. Para esses lugares, a água muito gelada, ela é boa para a pesca. Geralmente, os países que são banhados e que têm a atuação de uma corrente marítima fria, eles são beneficiados com a atividade pesqueira. Existe uma grande piscosidade nessa região. Então, na costa oeste aqui da América do Sul, nós vamos ter isso, por conta desse fenômeno da ressurgência. Quando a água lá de baixo, das camadas mais baixas, mais profundas do oceano, chegam à superfície. Agora, vamos ver o que acontece quando o El Niño ele está atuando na superfície, então, aqui do Oceano Pacífico. Quem pode ler esse segundo parágrafo? Eu. Pode começar. O fenômeno El Niño ocorre quando esse sistema é modificado pelo enfraquecimento dos ventos alísios e, por vezes, pela inversão dos ventos de oeste para leste. Isso contribui para o aquecimento das águas do Pacífico na costa oeste da América do Sul, que passam a representar temperaturas mais elevadas do que nos períodos nos quais o El Niño não atua. Ele não atua. Então, ocorre o contrário. A dinâmica de clima, dos ventos, né, a dinâmica atmosférica vai ser de oeste para leste. Então, os ventos eles virão da Austrália, virão da Oceania para a América do Sul. E aí, as águas automaticamente ficarão mais quentes, porque a corrente que banha lá aquela porção da Oceania é uma corrente quente. E aí, essas águas mais quentes acabam vindo para cá. E aí, a água mais quente promove, então, a elevação da temperatura.
E aí vai promover chuvas torrenciais nesses lugares, vai promover alagamentos em outros lugares, tá? E o aumento dessa temperatura para a região. Deu para entender como que funciona essa lógica? Com o El Niño e sem o El Niño? Sim ou não? Sim. Tá. Para casa, eu vou deixar as páginas 366 e 367. Vou parar minha explicação por aqui. Páginas 366 e 367. É. Aí, galera, outra coisa. Todos vocês já entregaram o simulado da FTD lá na escola? Sim! Eu entreguei. Sim. Aí, olha, eu já. Tá. Porque o que acontece? Geografia eram 4 questões, não eram isso? E aí nós vamos precisar complementar essa nota. Na semana que vem, terça-feira que vem, prestem atenção à data, terça-feira que vem, eu vou disponibilizar na plataforma um exercício avaliativo. Vocês vão responder esse exercício no Google Formulário. Vocês já fizeram uma avaliação, lembra? No bimestre passado, vocês vão fazer um outro exercício desse meu para complementar essa nota do simulado, que eu preciso fechar com vocês essa nota. Mas então, tem que fazer para complementar a nota, senão vai ficar só com a nota do simulado da FTD. Eu preciso dessa outra avaliação para fechar a nota de vocês, tá bom? Só que eu só vou disponibilizar semana que vem, terça-feira que vem. Tá bom, professora. Ô, tia, é para copiar também no... É para copiar no caderno? Sim, copiar no caderno. Ai, professora, eu tenho impressora. Melhor para você, só vai imprimir e vai colar o resumo no caderno. Quem não tem, vai ter que copiar. Agora... Professora, agora, não é daqueles nós, que fazem... Não, Jorge, não é para sair agora, não. Não acabou a aula, não. Ô, professora. Oi. A coisa não é daqueles que faz direto no... Na plataforma, não? Sim, sim. Você vai preencher, vai marcar, vai fazer e me enviar. Que aí eu vou receber. Ah, tá. Não esqueçam de colocar o nome. Se não tiver nome, não tem como eu adivinhar quem é a pessoa. Não dá. Ainda não tem esse poder mágico de descobrir, né? Não tem bola de cristal. Se tivesse, já tinha assim, ó, adivinhado o número da Mega Sena. Já eu era uma das grandes milionárias aí do bairro do Gradim. Então, por favor. Não esqueçam o nome de colocar lá no formulário. Ó, eu agora vou fazer aquele quiz com vocês rapidinho. Vocês já fizeram uma vez. Vocês já sabem como funciona. Oi, Breno. Se você ganhar na Mega Sena e ficar milionário, você não tá nem mano gradinho. Pois é, lógico. Eu ia ter que tomar um chá de sumiço, né, Breno? Vocês já iriam saber. Ih, a professora ganhou na Mega Sena. A professora sumiu? Olha só. Nós vamos fazer agora, então, aquele joguinho. Vou disponibilizar aqui o site para vocês entrarem. Por favor, coloquem o primeiro nome de vocês. Vou disponibilizar também o Game Pin. Como eu vou entrar pelo meu celular? Ó, esse é o número, é a senha do Game Pin para vocês entrarem lá no meu joguinho. Coloquem o primeiro nome de vocês, não quero apelido não, hein? Professora. Ah. Oi. Dessa vez eu não consegui jogar. Por quê? Porque eu tinha 2 telefones, mas só que um quebrou aí, meu pai saiu, minha mãe... Não, olha só, ficado. Você até tem como jogar pelo celular, só que você vai demorar um pouco mais para responder. Porque você vai ter que olhar na tela do Meet e depois minimizar para ir para a tela do jogo. Para marcar. Você tem como participar também. Só vai demorar mais. Tem como você colocar de novo? Colocar o quê? O código. E o PIN. Porque eu entrei pelo celular. Tá aí. Tô aguardando vocês entrarem. Até agora ninguém entrou. Thalita entrou agora. Vou compartilhar a minha tela com vocês. Professora. Oi. Eu
Tô tentando entrar pelo celular de Amanda pra conseguir pegar. Professora? Aí. Alguém compartilha aqui pra mim o link e a senha de novo? Professora? Oi? Já tô esperando. Qual é o PIN? Coloca aí pra mim de novo, Paulo Vitor. O link e a senha. Ó, a tela, tô compartilhando a tela, vocês estão vendo aí o link e o número. Carol entrou. Breno, cadê você? Eu Jorge entrou. Cadê Ju? Cadê o restante do povo? Espera aí, professora. Vocês já sabem como que funciona o nosso joguinho. Esqueci. Vocês vão olhar a pergunta aí pelo Meet e vão marcar pelo celular a cor correspondente à resposta. Acho que eu consegui entrar agora. Professor! Oi! Cadê Matheus? É Matheus não entrou. É que tá dando que a senha tá errada. Tá dando o quê, Matheus? A senha tá errada, tô dando isso. 306-8838. É essa a senha. 306-8838. Vou te esperar, hein, Matheus? Podemos começar? Sim. Oi. Oi. Não, professora, espera aí. Espera um pouquinho. Espera aí, deixa eu... Ah. Hoje eu tô professora, entrei. Fazer a última pergunta. Ai, meu Deus, tô nervosa. Tá, Montei. Tá bom. Montei. Posso começar, então? Montei. Posso começar? Pode. Deixa eu colocar a música pra aumentar o nervoso. Deixa a gente nervosa. Ó, então é uma revisão dos dois capítulos que nós falamos, né? O semana passada e o que nós aprendemos hoje. Bora começar? Bora. Vamos lá. Quanto mais rápido marcar, vocês maior vai ser a pontuação. Aí os papos estabelecemos vínculo e criamos uma identidade. Não ia parar, não, mas... Fácil. Ai, meu Deus. Nervoso. Tá acabando o tempo, gente. Marca logo. Vai. Aê! Quem é? Caraca. Jorge tá na frente, olha lá. Meu Deus. Professora. Próxima pergunta. Paisagem com predomínio de elementos construídos pelo homem é conhecido como... Foi. Eu apertei sem querer na porrada. São exemplos de agentes externos que modelam o relevo terrestre. Eu não entendi. Gente, rápido. Quanto mais rápido marcar, maior a pontuação. A questão vale 1.000 pontos. É que eu não entendi. Agentes externos que modelam relevo. Vento e água das chuvas. E Jorge passou... Gente, Juliana, você foi pra quarto. Tô mal de novo. Espaço é aquele que possui o predomínio de elementos naturais. Espaço o quê? Muito fácil. Eu acho que é errado. Eu escolhi.
Nossa, tem errado de novo, sem querer. Tentei! Meu Deus! Eu fiquei em segundo lugar nesse negócio. Milena, vamos passar os meninos. Os meninos agora estão ganhando, gente. Meninas, a temperatura varia de acordo com a altitude. Quanto maior for a altitude, menor a temperatura. Certo ou errado? Trui. Marcando rapidinho. Hein? Foi. Mais gente para marcar. Acho que eu errei essa daí, hein? Eu também acho que eu errei. Vamos ver a pontuação. Gente, Jorge tá lá em primeiro, ele não quer mais abandonar o primeiro lugar, tá? O El Niño é um fenômeno que promove e provoca o aquecimento das águas do Pacífico, certo ou errado? Verdadeiro ou falso? Acabei de falar. Aê. Muito bem, prestaram atenção. As correntes marítimas não alteram os climas das regiões. É verdadeiro ou falso? Ô, tia, acredita que eu errei, mas eu apertei errado. Caramba, Paulo Pinto. E foi sem querer. Mas agora que eu consegui. Mas agora não dá pra alcançar. Aê, Milena! Subi, mas tá bem pertinho de Jorge, hein? É. Quiz, agora ai, meu Deus. Que atua na formação do solo é o eu vou errar. Que atua na formação do solo. Eu falei pra vocês. Aê! Eu apertei umas quatro. Umas costas sem querer. Eu acertei, mas eu estou bem lembrado. Não, é falso. Os solos são formados pela ação do hidrogenismo sobre a rocha matriz. Verdadeiro ou falso? Meu Deus. Falta gente ainda responder. Certei. Hoje eu tô sugerindo algumas, mas eu já tô em. Agora, olha só, gente, agora é a última questão, meninas, é tudo ou nada, meninos também. Quanto mais rápido responder, certo, acredito em você. Vai ganhar. Eu não consigo, mas pode ser que Milena Rosas consiga. Vai, senhora, muita pressão em cima de mim. Vai, última questão. Tem 20 segundos, 10. Oi. Vamos ver. Eu vou errar. Acho que eu errei. Ah, não. Não, não pode voltar atrás. Acho que eu errei. Não. Acertei. Vamos ver o pódio, nossa, gente. Nossa, não foi isso. Essa não pode. Aí acabou? Não, o professor não tem mais. Vamos marcar o primo. Terceiro lugar. Thalita. Segundo lugar, Juliana. Ah, mulher, que primeiro. Sou eu. Quem? Acerto. Quarto, Milena. Não gostei. Nem eu. Oi? Professora? Não gostei. Ué, posso fazer nada, tem que correr mais. Professora, eu sou mais três. Eu já sou lerda, mas professora, não sei como é que eu tenho. Se eu mais com mais duas certas, eu fico em segundo. Pois é. Eu apertei três sem querer, errei duas e acertei cinco. Pois é. Tem que ser rápido e evitar errar, né, o máximo. Eu só apertei sem querer porque... O segredo é responder mais rápido. Porque quem vai logo assim, 19 segundos, ganha quase 1.000 pontos, que é o valor total da questão. Aí vai lá pra frente. Vou encerrando a nossa aula. A gente já passou do horário. Tá bom? Não, um beijo. Mais tchau. Tchau. Faz outra semana que vem. É, botar isso também.